galera, tem um morro meio enjoado, galerinha arroiada lá em cima. Nós aqui na expectativa, só aguardando. A motinha mexida pelo Wilson, preparações aí, ó. Essa motinha é desembolada demais, moto velha boa! Vamos ver a galerinha? Aí sim, você é doido, hein? Se o Maurício não anda bem de 450, o que, que ele vai arrumar de 250? É. Claro que eu tô, ué. Manda um alô pra galera aí, fala assim, oi gente, sou da equipe Terra no Zóio, fala! Sou da equipe Terra no Zóio! Eu vou sair daqui mesmo! Número 17 acelerando pesado. Aô, garoto. 230zinha alinhada, hein? Ó, botou um primeirão e foi embora. É isso aí. Esse é Thiago Paulucci. Maurício na 250F. Olha o Jolene, olha o Jolene. É, rapaz, o Jolene enquadrou com a moto mesmo, hein? E só vai acumulando gente ali. E eu vou vazar fora também. Não vou ficar esperando demais, não. Olha o tanto que eu tenho que subir a pé. Ai, galera, todo esse esforço para poder trazer um vídeo top para vocês. Então, já compartilha com seus amigos, se inscreva no canal, deixa aquele like maneiro e vamos que vamos. Vezes aqui só. Tá.
injeção? Não é? Carburado. Injeção? Mas olha o peso. Alagou? Vamos. Vou filmar você lá embaixo. Vamos sair dois juntos. Um do lado, outro do outro? Ou... Saquinha? Eu vou lá te lá, se pode ver. Onde você quiser, ué. Vou sair junto. Vai ficar pula junto lá. Tá filmando, né? Tá. É, tá. Bora. Bora, senão vai chegar a gente. Você vai lá e eu vou cá. Tá. Vou deixar você ir um pouquinho na frente pra câmera te pegar, senão não pega. Rapaz, que tornadão desembolado pra andar, hein? Ó, mas vou falar pra você, hein? Esse morrinho valoriza as motinhas também, tá? Porque dá pra pegar um embalo bacana, tá? Vem, Ellen. Leona Espadete representando as meninas aí. Ô, garoto. Lá vai ela. No celular ficou meio torto, mas na câmera acho que pegou bem. Acelera, garoto, acelera, garoto. É o numeral 12. Aô, garoto. Eita. Eita, doido. Acelera, garoto. Acelera, garoto. Aô, garoto.
não vou não, mas eu dou uma jogadinha nela. Deixa eu só... Olha o Joleno, olha o Joleno, olha o Joleno. Aqui, manda um recadinho pro Maurício aí, que a moto dele deu piripaque. É ruim? É, a moto dele saiu, deu uma panela de pressão, explodiu, ué. Não, é, a melhor moto é a dele e a moto dele explodiu. Ele fica tentando estragar a moto dele, mas... É, a minha velhinha tá ali, ó, a porcaria tá ali, ó. Tá ali encostadinha ali, bateu o pé, pegou. Ó. Tá pra frente ou pra trás? Ah, pra trás, com certeza, é o lugar dele. Cafezinho, já voltamos. Eu tomei. É pra você fazer o fechamento do vídeo, ah, tá. Burro. Ah, tá. Vamos tomar um cafezinho, daqui 10 minutos a gente tá de volta. Tamo junto. 2000 anos depois. Só fazer uma coisa aí. Aí. Tamo junto. Vou postar a foto lá no vídeo. Tamo junto.